Agora não, a minha cidade diz que era muito para o meu coronel do Partido Democrático, a minha mão, a mão Matias, a torre de Clemeno e da rua vai ter a presidente do partido, não vai ter a dessa carta. Até por uma carta, não creio. Obrigado, bom tempo. Bom dia, boa noite, Timor-Leste, Portugal. E a tempo, né, a minha cara, a minha juventude, a minha Inglaterra. E a cidade de Bister, Oxford, e agora não, a minha parte ainda né, apoio para a minha partido, Democrata PD, e a sua excelência para a minha presidente, partido PD a Sanami, e a parte ainda né, a minha cara, o apoio também para a minha partido Democrata PD. A minha apoio máximo para o PD. PD Medin, nomor 4 Medin. Nomor 4 Medin, que tá lua com o voto dele. Futuro, apoio, mas já apoio, apoio o futuro, mas. A minha apoio, apoio o futuro na São Timor-Leste. Viva PD. Viva PD. Telefone do mais. Lá, mão com o telefone da rua. Ah, ok. Tem mão se vê. Ah. Se a minha ira é a maior pensamento ira. A maior pensamento ira. Ah, ia futuro, futuro Timor-Leste. A maior pensamento ira, kata kami al maximal ya. Partido PD, hanya sang partido Jarsampong. Tambah kami fiar nia ia kapasidari ia visão ia nia struktura partido rasi e nia ukung nebe nia ia na conhecimento itu kona ba ia ukung ia governo anterior o Fertiling o CNRT. Tambah ida nemak kami ia hanui ida kata ia futuro hanya kami juventude hanya sang kami apoio o partido PD e o futuro. Ainda nem a minha Hanoi e a minha pensamento. A minha jovem, a minha Timor-Leste. A minha direita exerce a minha e afirma a minha para cada partido NPD. Ainda nem a minha Hanoi, a minha organiza mal e a minha. A minha sugere para superior partido PD. Famoso espírito nacional, para a RAI. Povo Timor e futuro mai. Tamba garantia nebe amfoba kari ke futuro partido PD. Ami mayo pensamento ida barai ho ba povo nia dia. Lisu si amnia apoio ba PD kari PD mo si futuro se realiza e se lao no aplica buat dia ba rai no futuro. Tamba nia kapasidade e conhecimento e recurso. Ida nem a minha único a minha firma a minha amba partido PD. Eu vou ter um. Viva PD! Viva! PD número 4 metros. Né, coordenador a Partido Democrático PD, a Rudi Manchester, Cidade Manchester, né? Mão Narang, com Peito. Município Bocau, Suku Bahu, Hau Narang Nino. Nino, coordenador Manchester United do Partido Democrático, né? E tem coordenador Partido Democrático PD, Cidade Bister, a mão Matias, vamos se tem a passar, mudar o apoio máximo uma casa para ter partido. Ok, dia, kawa cara, estou tão o senhor sabe ida. Ba, pira a minha perspectiva, da lavar partido bara, halo observação política aberta, campanha, o senhor sempre menciona com a ba, futuro Timor, né, dia, los, bem. Mas kita tengki hanuin, kita tengki analisa kata partido ida niatu fodiak barai o Timor ni precisa ter sema recurso no ema matene ia struktura partido rasi. Tambah ida nema kami ni hare pir amni observasaun uniku partido jarsan fo uniku partido PD ma amse apoyu maksim ia futuro ia Timor Leste. Ida nema kami ni hanuin amni pensamen pir amni observasaun. Tambah dala barak partido barak mensione palku kata dia hakara development rai no pogu. Mas kita hana realidade ita hare sira incapacidade. Anta incapacidade baina ya tinan lima ni laran sira asumi kargo da tinan lima ni laran ya governamento. Ita fiar kata sira sila halu batida tama sira layak kapasidade. Ida nema pensamento amini tuir amini observasaun. Ami apoio PD ya futuro mai tamba ami hareba kapasidade. No ya vision. Ida nema kami afirma bahwa juhuri apoio ba partido PD ya jersan futuro mai ya nasau RTR. Viva PD! Viva nomor 4. Umur amat mati ini 20 tahun kita luar. Ba ami rai liur, ami apoi masimu ba ami ini parti PD. Iya debitu na gora. Ini tele presiden, ini tele koordinator Bister, ini mena rumah tanah tu hotova.
materi itu nak tambah ia kita sama sebenarnya dia ia tempo amis sekarang dari teman te kalau konferensi ho kita ni ia sosialisasi presiden ini materi itu berikan. Obrigado pak. Hanya companheiro, hanya mau nain rua, mau minum, hanya mau Matias. Komensazen le fortura teves ba itane presidente partido nomos ba itane companheiro Sirhoto Inglaterra, Portugal, Irlanda, Austrália, Canadá, Alemanha, itane herói ba na sound itane ma futuro ba família, itam azura itane alensira ba escola.